ser daqui, filho de Tapetinho. Moro só há 52 anos lá fora. Talvez até tenha alguém que não me conheça por aí, né? E é um prazer muito grande estar participando dessa mesa de glória, dessa festa tão bonita dos poetas de Tapetinho. E quer dizer que só em participar eu já me sinto em primeiro lugar, que aliás, em primeiro lugar, todos nós merecemos. O último lugar é daqueles que, apesar de poetas, não tiveram coragem de vir participar igual nós. Obrigado a todos. Obrigado, Antônio, por ter me convidado para participar. Mas é que eu quero fazer uma pequena homenagem a um poeta que talvez vocês todos conheçam bem ele. Se bem que eu sozinho não posso fazer uma homenagem a um poeta do seu tamanho. Mas eu faço como aquele bem que vi do Betinho, que pegava uma bicarada d'água e jogava lá no incêndio. E os outros pássaros disseram, mas por que você faz isso? Não está vendo você não sozinho, você não apaga aquele incêndio? E o bem-te-vi falou, mas se todos os pássaros da floresta fizessem a mesma ação que eu estou fazendo, o incêndio seria apagado. E eu estou fazendo a minha parte. Portanto, eu quero fazer uma homenagem aqui a um poeta que tanto homenageia os poetas de Tapetinho, aqueles poetas falecidos, que é uma mania de brasileiro se homenagear só depois que a pessoa passa para o outro lado. E não com vida, como muitas pessoas merecem, igualmente esse poeta de quem eu estou falando. Fiz apenas 4 ou 5 estrofes fazendo essa homenagem. E os versos dizem assim: 10 poetas, desperto a mais esperto, recorrendo a um crime cultural, vem aí Tapetinho, sede local, porém 9, ao perceber de perto, que eu 10 perguntar ao Zé Adalberto, desistir e voltar do Gambó. Como o Zé Adalberto ficou só, não havia ninguém em concorrência, os jurados usaram a consciência e o poeta venceu. W.O. Promover o segundo movimento com poetas de grande gabarito que vieram de São José do Egito, de Itabira, Brejinho, Livramento, ao chegarem na hora do evento, que ouviram falar numa voz só, que José Adalberto não existe poeta que desate, desistindo de novo do combate, e o poeta venceu, o W.O. Resolveram fazer outro torneio, convidaram só nomes escolhidos, até mesmo poetas falecidos, para Zé Adalberto botar freio. Alinhavam a pleia de que veio Louro, Dimas, Cancão, Manuel Filó e até Pedro Amorim, toda Jó, mas ouvindo o poeta do Joá, resolveram também deixar para lá. E o poeta venceu, o W.O. Para ver se roubavam-lhe a coroa, exigir a presença dos não natos, convidaram Caruaru e Patos, intimaram Campina e João Pessoa, do Recife, Edmilson com Lisboa, Zé Luiz e Crispim de Mossoró, Fortaleza, Paulista, Caicó, os seus representantes enviaram, mas com medo sequer se apresentaram. E o poeta venceu, o W.O. Até Rogaciano veio por fim. Convidaram o Cordeiro do Paraíso, produzindo soneto de improviso, declamando em inglês e em latim, fez poema, exaltando Tapetinho, aí depois adoece do gogó e diz baixinho para Fátima Piancó, como esse poeta escreve bem. E desistindo de concorrer também, o poeta venceu,
Ô, W, obrigado a você.